Hã? Pera, acho que funcionou. Acho que funcionou. Testando. Tô tentando ver se aparece aqui. Deixa eu até aumentar um pouquinho o volume. Nossa. Retorno tá funcionando. É. O problema é que vai ser, né? Esse áudio, infelizmente. Mas agora eu tenho controle. Vamos ver assim. É triste. Vamos ver se eu consigo arrumar essas coisas mais pra frente no futuro, essas coisas. Bom. Não tem mais muito o que fazer, eu acho. Só o que resta é começar. Just never. Hello, never. Já começou a live? Comecei. Então Bom vamos dia, boa noite, ver. boa tarde. Bom dia, boa noite, boa tarde. Vamos ver o que que eu posso fazer. Qual foi a dica que você me deu mesmo? Uma batalha. Uma batalha. Pera, pera. Porque as suas poses são muito boas. Eu quero ver se você consegue criar uma batalha. Xie, hua, piau, piau, hein, fon, xiao, xie. I'm gonna lurk now, have a good stream. Thank you, Neva. Thank you. Ok. Let me see. Caramba. Dá pra ouvir o risquinho do meu. Da minha mesa. Vamos ver o que que eu posso fazer aqui pra mostrar pra você que eu sei desenhar. Ah, cabelo. Acho que o SR tá ligado, então qualquer coisa. Se quiser fazer uma música, colocar, fica à Tá vontade. ligado? Deixa eu pegar aqui. Você configurou certinho agora? Acho que sim. É pra dar. Nice. Ou por umas músicas que eu estou mais escutando ultimamente. Vamos ver se funciona. Nice, um ad de 30 segundos. Eu não vou saber se tá tocando ou não. Oh não. Eu tenho que fazer um negócio aqui. Colocar aqui em pop-out para que eu possa ver. Pronto. É, não tocando. Não tá. Não. Ah, pera. Pronto, agora vai estar. Tá. Yeah. Agora tá. Nice. Ok. Deixa eu colocar aqui. Oh não! Pera. Ah, meu pai, deixa eu ir ajeitando aqui.
Calma. Tô configurando aqui, calma lá. Oh, meu Deus. Give me some time. Ok. Assim, acredito que é um pouco melhor. Pronto. Aqui. E agora posso ver o que vocês falam, senhores e senhoras. Ok. Perfeito. Tá audível a música? Calma aí. Hã? Deixa eu ver. Tá de boa. Tá de boa, tá de boa. Vamos ver o que que eu consigo. Ah, você pode me dizer de novo se está muito audível ou não? Porque eu não ouvi na hora. Parece que está Não, muito tá alto. de boa. Ah, tá de boa. Ok. Tá num som alto, tá num som bom. Ok. Eu vou. Só. Não, tá. Eu vou aumentar o seu volume, né, Raul? Ok. Castaway. Vamos ver. Deixa eu ver se eu. Ver aqui como é que eu me saio. Essa música é muito boa. Sim, ela é muito cozinha. Não, eu vou pôr ela. Tá na Q11, mas ela é muito boa. Nossa. Vamos ver o que que eu faço aqui.
para a música que você queria, que você pediu hoje de manhã, Solaria. Não sei se você Ah, vai lembrar. obrigado, obrigado. Nossa, vamos ver, não, que. Ver aqui. Vamos ver aqui mais uma ideia. Ai, minha bareguinha doendo tanto. Esse aqui tá parecendo melhorzinho. Peanuts. Peanuts. Anya. Anya Foja. Anya, oh yeah. Olha, esse aqui tá muito melhor. Ok. Oh. Deixa eu fazer uma coisa. Vamos ver se isso aqui. Na do My Chemical Romance, pelo amor de Deus, essa música é um estouro. Oh, não. Vai fechar com mama. Vem ter músicas, tá bom pra você, Ink Knight? Tá bom. Bom, não tá, mas tá bom. É notazão.
Acho que não vai ser uma cena de ação, assim, mas. Vamos lá. Oh boy. Oh, da hora. Deixa eu colocar. Beleza, dois aqui. Pegar, selecionar. Ah! Agora faz tá certo. Ok. Aqueles estão meio de ladinho, mas. Vamos lá. Fazer aqui. Como é que seria? Seria mais ou menos assim, eu acho. Ah, não, Maduzeira. Pelo amor Hã? de Deus. Você é calvo? Não. Pelo menos eu espero que não. Quer dizer. Ou. Nós estava tendo uma conversação tão da hora no chat. Meu Deus. Ah, muito obrigado, Pikachu Shan Gamer, por entrar aqui nessa live. Meu nome é Inknight. E a gente vai tentar fazer lives praticamente todo dia, tirando segunda e quarta-feira, imagino. Vai ter live de eu desenhando, jogando. A gente provavelmente vai ficar no Monster Hunter, outros jogos assim, de PS1, sabe? Silent Hill. Jogo de RPG, essas coisas. Jogo indie, que eu gosto muito. Jogo indie é um dos que eu mais gosto. E é isso. Não sei muito o que falar. A pessoa que tá aqui do meu lado conversando comigo é a senhorita Cabelo Curto. Ela é a responsável por esse layout maravilhoso. Que eu ainda pretendo configurar, porque eu sou muito tonto pra fazer as coisas, mas. Vou configurar. Configurar tudo certinho. Mas muito obrigado pelo follow. E aí, Lorde Wolf, como é que você está? O que está acontecendo de bom aí? Cabelo, nunca ouvi falar. Ih, cabelo. Ela não te Opa, conhece. tô bem. Ah, uma doseira. Não conhece a cabelo. Olha isso. A Que mentira. doseira. Miau! Miau! Deixa eu ver. Vou colocar aqui um breastplate. A doseira, eu vou na tua casa, como tua comida e vou embora. Deixa eu ver se eu. Sei. Pera, deixa eu ver. Sem dizer nada. Caralho, pois sou Vou mesmo. calvo. Aquele sorvete que você pediu, eu comi. Oh, não. Deixa eu ver aqui. Vocês Por podem me favor, dizer se agora, eu por favor. tenho chup-chup? Aqui a gente chama de din-din. Tem outros que chamam de geladinho. É bem doido. Tem vários. Aqui a gente chama de ladinho. Sério? Caramba. Geladinho. Geladinho. Picolé.
Não, é. Dinheiro. Suco Por congelado. favor, Por favor, não chupe moedas. Din-din é dinheiro. Ah, não. Não, ele descobriu o segredo. Draga. Ah, pera, deixa eu. Vamos tentar ver o que que eu posso fazer aqui. De bom. Meu Deus. Rest place. pau de gelo. Ah, não, pau de gelo não. Mano, eu lembro de uma pessoa que falou pau de gelo e tudo mais, a moeba na bunda, eu fiquei, meu Deus. Mas foi engraçado. Pera, deixa eu tentar fazer uma coisa aqui. Ok. Ficou legal. Vamos tentar mais outra. Fazer pose de ação. Mais pose de ação, vambora. Pera, deixa eu ver. Isso aqui. Ok. Porque eu tava jogando um jogo ontem. Aí. Agora eu vou desenhar ele. Apesar de eu não saber desenhar direito ele. Eu acho. Não lembro como é que ele é direito. Mas eu vou tentar. Ah, não vou conseguir. Mas era eu tentando desenhar o Fox. Acho que era algo mais ou menos assim. Algo mais ou menos assim. É, não vou saber fazer. Não lembro como é que era mais ou menos o rosto dele. Royal Ludroth foi o primeiro monstro que eu caço usando o Hammer. Eu só sei boneco palito. Ah não, de boa. Eu comecei com boneco palito. Ó, o primeiro boneco. O primeiro personagem que eu vi na minha vida. Se prepare, porque é um personagem muito detalhado. Esse é meu personagem, meu primeiro. E o nome dele? Realmente, um dos Esse é o nome. personagens. Nome muito criativo. Power Boy. Pera, deixa eu ver. Aí, meu pai. Deixa eu ver aqui o que vocês mandaram. Como lá. Tá bugando tudo. Ah, não. Meu Deus. Ninguém dinheiro faz má saúde, pois é lactobacilos vivos o suficiente para lhe salvar. Lactobacilos. Tem um lugar no sul que chup-chup e pau de gelo. Aurelodrof faz uma pose de dois japoneses pulando prédio. Dois japoneses pulando prédio. Ah não, Ignat. Que miui. Olá, olá. Eu não comecei com o boneco palito, apareci desenhando. 3D 1080p Full HD 8K, essa qualidade. Né? Qualidade, mas. Aí ele ficou assim, ó. Pera, deixa eu ver se eu.
Se eu consigo. Porque eu nunca desenhei ele assim no digital. Então pode ser que eu nunca consiga ainda. Não, tá muito ruim. Fica ruim? Você falou o quê? Ah, nada. Disse nada. Quando que você ouviu? Não, eu não disse nada. Pera, deixa eu ver se eu. Então, mais ou menos assim. Essa música eu não sei porque, mas tá me lembrando Death Note. Sério? Deixa eu ver. Corrente Song. Corrente Song. É da boa. Duet. Agora ele tá mais ou menos assim. Claro que eu ainda preciso voltar a desenhar. Sim, eu tô bem enferrujado, na moral. Se você tá enferrujado, eu tô quente então, irmão. Meu Deus. Não, você tá muito melhor. Shut up. Shut up. Shut up. Tá mais ou menos assim. Eu apareceu desenhando. Eu nunca treinei desenho. Eu tenho que voltar a treinar mais. É mais realista do que a realidade. Aí se fosse, eu tirava uns 3 pontos. 5 falou. Tirava uns 3 pontos a 5 do volume da música. Tá agressiva. Como assim? Parece um personagem debochado que apareceu nos primeiros episódios de Black Clover. Esqueci o nome dele. Vixe. Tá assim. Deixa eu ver aqui. Ai, caramba. Vamos tentar aqui outro. Ah, tem um personagem que eu gosto bastante. Esse é da hora. Acho que a Maduzeira falou pra você baixar um pouquinho a música, porque ela tá mais alta que a sua voz, às vezes. Ah, ok. Ixi, espera. Vamos ver. Abaixei 5. Vamos ver se deu um resultado legal. Deixa eu ver se. Você abaixou mesmo? Não deu pra Aqui não notar? parece. Nem parece? Não. Caramba, Abaixa um peraí, deixa. pouquinho mais. Ok. Ok, agora. Se até eu sentir. Maduzer é homem? Meu Deus! Você não tinha desconfiado que era um. Não sabe, desculpa, Ué. Maduzer. Oh, no. Esqueci o nome dele. Que ela tá mais imponente que sua voz. Quer ver meus desenhos? Ah, pode mandar. Tipo, pera, só um segundo. Calma lá. Cadê a bola fora que eu dou? Meu Deus do céu! Calma, moça.
Eu fui dormir pensando, baduzeira, parece um nome feminino, mas não sei, né? Não tenho certeza. Vou perguntar para a Ah. pessoa o Mandei. pronome dela. Mas aí eu acordei e esqueci disso. Aí eu só fui, baduzeira, mulher. Eu só também tenho uma confirmação de que Madozeira é homem, porque agora há pouco eu entrei na call, onde ele tava, e a voz dele é Foisk. Oh. Moxa. Nossa, desculpa, desculpa. Desculpa. Calma-se, calma-se. Vamos ver se eu. São mietras, homens e rodeio. Tá no TT dos Alinhos. Eu me Ah! auto-iludi, verdade, é verdade. No WhatsApp. Meu Deus. Manda aí os seus. Seu Twitter, que eu dou uma olhadinha rapidão. Não tenho muito o que falar dos desenhos das pessoas, porque eu tô tentando voltar o meu, né? Mas. Vamos lá, tipo, dou uma bizarradinha. Oxa. Leia your blood on me. Ah, deixa eu dar uma olhada aqui. Vou dar só uma bizarradinha aqui no meio da live. Ah, meu pai. Caramba, seus desenhos são mó da hora. Caramba. Ai, fiquei curiosa, também vou ler. Mó da hora. Ah, caramba, o primeiro desenho digital. Oh, quer dizer, a mão. O seu primeiro desenho tá. Um desenho à mão. Você Desenha faz. bem demais, No homem. Não PC, sei, no mulher. Qual são os celular. pronomes? Por favor, me diga. Eu acredito, vou chutar, que é moça. Vou chutar. Assim, no chutômetro. Vamos ver se eu consigo fazer o nariz aqui. No celular, acertou. Mas e aí? Eu acredito que hoje. Já ouvi o seu nome em algum lugar. Pikachu. Pikachu Gamer. Pikachu Gamer. Ah, pera! Pera, você tem o Instagram também, né? Se você tem o Instagram, então já vi o seu Instagram. Eu acho. Que é. Pera. Ah, meio alto. 15. Eu iludiu. Vou até desenhar faz 2, 3 meses. Ah, sim. Não, mas é assim mesmo. Eu tô voltando praticamente já faz uns 2 meses e tudo mais. Tô parando, voltando, parando, voltando. Ah, toco algum instrumento musical? Só toquei flauta. Ah, cabelo. Diga aí o que que você já tocou, moça. Eu toquei numa coisa que se chama guri. É um lugar onde você toca vários tipos de instrumentos. Mas eu foquei em uma parte só, que se chama percussão. Percussão, ela vai de bateria até mesmo xilofone.
Então, eu sei tocar xilofone, eu sei tocar bateria, pandor não, tambor, obviamente, né? Eu sei tocar aqueles pandeiro, eu sei tocar cajón, que é aqueles tamborzinhos, aquelas mini baterias, só que é um tambor que você senta em cima. É meio estranho de explicar, mas é fácil de pegar. É bem legal. Aí, é isso. Eu tenho bastante variedade de instrumentos que eu sei tocar. Eu comecei a aprender o violão, mas eu desisti porque cordas não são para mim. Mas eu quero aprender agora a tocar teclado também. Mas Maria. voltando ao assunto do Pikachuzinha, muito bom os seus desenhos. Inclusive o último eu achei muito foda. Continue. Sim, Ficou muito o bom. último é muito da hora. O Pra quem tá com PC curiosidade. RGB, eu ia falar o PC LGB, mas o PC RGB ele atrás muito bom. Pra quem tá com curiosidade, deixa eu mostrar aqui. Senhorita Pikachu Gamer. Ó, não sei se. Aqui. Olha o trabalho desta moça. Pera. É, Mano, deixa dá eu pra ver até. que ela colocou muito carinho, Calma. mano. Olha a Sim. grama, olha a grama, olha a Olha a grama. grama. Vou até escrever aqui enquanto eu tô falando. Olha a grama. Pera. Desculpa estragar o desenho, mas. Pera, meu Deus. Ok, deixa eu ler aqui o. Voltei a desenhar. Toca alguns instrumentos musicais, cabelo meio A liso. grama pincel, mas mano. Olha ele fazendo live. Oi, Lauri! Alô, como é que você tá? Mas minha, você é menino? Ah, sim. Guri pra mim é pessoa. Né, então. Guri, tipo, é um projeto, né? São Paulo. O PC foi o penúltimo. Agora é meu pincel. Né, então, só avisando aqui, o cabelo é de São Paulo. Eu sou aqui do Nordeste mesmo. Tchau, fô! Tchau! Deixa eu ver. Tchau! Deixa eu ver se eu. Como é que eu. Ó, cabelo. O cabelo do Pierre é assim. Inicialmente. Ah, aquele topetinho. Topete dele. Aí ele tem esse aqui. Peraí, peraí. Tipo um headset. Deixa eu tentar fazer. Aproveitar que eu tô fazendo isso aqui de. Hã? Ah, não, eu fiz ele calvo. Eu fiz ele calma. Ok. Então eu tiro aqui, vamos fazer. Mais. Ah, só avisando. Esses personagens aqui fui eu que criei, né? Tipo, mano, eu tinha um papelzinho que tinha todos os meus personagens. Deixa eu pegar ele aqui. Ai, caramba! Um papelzinho. Ai. Obrigado, Mil Gene, pela raid. Eugênio, valeu, Eugênio. Pera, deixa eu ler aqui o chat. A grama pensa. Kimiwi. Você sabe quem eu sou? Não. Não sei. Não, pera. Kimiwi 5. Michi? Mi? É você, Mi? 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 Eu sou. Ah, Mi é um amigo meu do.
É, ele fez a risadinha. Ele fez a risadinha, é ele. É o Mi, é o Mi. Oi, Mi. Ah, mano. Essa criatura. Ah, eu tô quase toda live de arte. Ah, que da hora. Em que cabelo curto, tô indo, só vim ver vocês, tá? Ah, traz uma armadura, melhor torre. Ah, pois boa hunt, obrigado, Lord Wolf. Ah, obrigado novamente, MGN, pela raid. A única live que eu evito é do Nozuki. Nozuki? Quem é Nozuki? Não, conheço. Muito obrigado, Boa noite. Miugene. Deixa de lurkinho aqui indo jantar. Ah, pois boa janta. Muito obrigado pelo lurk. Vamos lá. Eu vou tentar. Mano, é muito sensível esse microfone. Tem gente mexendo na cozinha lá atrás e tá dando de ouvir. Né? Você tá ouvindo? Tô ligando. Tô indo. Né? Meu irmão tá imitando um cachorro. Seu irmão. É aquele negócio. Sacrifiquei qualidade de áudio por ter qualidade na live. Que não é realmente ruim, então, né? Vamos lá, vamos ver o que eu posso fazer aqui. Deixa eu fazer um bichinho fofinho. Um plushie. Fazer um plushie. Cabelo. Eu. Exatamente. O quê? Ai, meu Deus. Ah, meus chifrinhos. Fazer um plush. Um plush da café. Oh, um plush da cabelo. É porque eu tava lembrando da café. Onho. Ok. Não, pera. Assim. Acho que é Nozuki. Ah, não. Desenhos. Sim, desenhos. Kendo. Que? É live Nidoriko, na verdade. Mas. O que essa pessoa, tipo, faz? Nidoriko. Ela. Vixe, mexendo nos pratos. Ela. É muito ruim a pessoa. Como é que ela é? Aconteceu alguma coisa Hã? entre vocês? Alguma coisa assim? É. Não, sem nariz. Não, tipo, assim, nariz. Vai ser nariz de Napsabluk. Aqui. Eu não lembro mais ou menos como é que é a roupa. Aqui, escorrentinha. Ah, só avisando, gente, que a live vai ser um pouquinho rápida, porque daqui a pouco eu vou ter que ir na casa da minha avó. Dar um oi e tudo mais. Essa questão de pandemia, pessoal, saudade e tudo mais. Aí, como compensação, porque agora finalmente eu posso usar o SR, né? Inclusive, se vocês quiserem colocar uma música, se der tempo, né? Pra essa música rodar, aí a gente ouve ela. Vai demorar. Vai demorar. Essa criatura aqui, ó, cabelo curto, colocou muita música. Por sinal, cabelo, você vai ter que me entregar a foto do seu VTubo pra eu colocar aqui na live. Porque não adianta eu ficar aqui sozinho, não. Agora, meu rapaz. Agora, meu rapaz. Tchau! Deixa eu ver se falar um A na hora que estiver explicando, ela dá ban.
Caramba! Que horrível. Isso é bem tenso, bem pesado. Calma. Isso me lembra o meme do Celtic, por exemplo. Que no meme do Celtic, pelo menos, dá pra entender porque é muita gente. Aí tem que ter um certo controle, mas ao mesmo tempo é tenso ainda assim. Agora no caso, tipo, falar um A e ser banido assim. Que isso? Calma. Que isso, minha filha? Calma. Você tem cauda? Cabelo, você tem cauda? Não? Ah, droga. Não tem cauda? Oh, não. Vamos ver se eu consigo finalizar um desenho antes de terminar a live. Quer dizer, não vai terminar exatamente agora, vai terminar eu acho que 8 horas, que é o horário eu vou lá pra casa da minha avó. Vamos, torçam por mim pra eu terminar o desenho, porque eu sou muito preguiçoso pra terminar desenhos. Eu torço pra ti, Inky. Obrigado. Deixa eu colocar pelo menos um. Eu coloquei uma parte de uma música no chat dela e as lives estão atrasadas. Aí eu não sabia que ela começou a explicar. Nem pude dar uma explicação, ela me baniu. O Pikachu do Chan falou. Caramba. Isso é bem. É bem Bem vago. complicado. É tenso. Vou terminar o desenho pra você ser um desenhar pra você. Ô, meu Deus! Bruno Hunter, aoba! Aoba, aoba! Aoba! Aoba, Bruno! Como é que tá, Bruno? Bruno! Salve, Bruno! Boa noite, Bruno! Você falou na hora. Ah, nem pude dar uma explicação Boa melhor. noite, Bruno. Salve, cavaleiro de substância utilizado para atingir superfícies. Gostei, gostei. Onde é que tá o botão para dar o VIP aqui? Vamos lá. Mas e aí, Bruno, como é que tá? Como é que tá no trabalho no nos Monster Hunter? Você tá jogando ainda ou tá dando uma pausa? Tem feito live ou? Porque eu não tava fazendo live nesse tempo, mas agora vou tentar voltar, né? Com calma. Com calma e com jeito. Oh, não. Vamos ver. Deixa eu ver. Vou fazer assim, com o polegar mesmo. Fazer os clássicos três dedos chibi, cartoon, essas coisas. Estão ouvindo isso, Bruno? Meu Deus, tem que dar retorno em tudo, né? Ficou ultra sensível o mic. Aí se eu falar aqui muito perto, não tem muita diferença, eu acho. Ou tem? Tô zoando. É muito sensível. Suki, suki, dai, suki, tan, suki, suki, dai, suki. Pera aí. Deixa eu ver. Se falaram não, aoba, aoba. Vai terminar o desenho, você vai ser o desenho do melhor do mundo, Flash. Agora que eu fui ler.
Aí nessa outra conta eu não tô banido lá. Nossa. Animal Crossing Styles. Yeah. But no. But yeah. Salve senhorita. Pô. Salve senhorita que não gasta muito tempo. Como assim? Ah! Nossa. Cabelo? Cabelo? Cabelo. Ixi, ela se mutou. Esse cabelo teve que fazer coisas de pessoas que têm cabelo curto fazem. Tipo, ter cabelo curto. Essa música é mó da hora. Vou colocar essa música. Essa é doida. Vamos ver se eu consigo terminar, velho. Se eu terminar antes das 8, parabéns. Oh, não. Oh, não. Bora. Fica cheguei. Pão. Pão, me. Pão. Voltei. Falando nisso, vocês comeram pão? Olá, cabelo. Como é que você tá? Tô bem. Minha mãe tava falando comigo. Ah, sim. Ó, tô quase terminando o cabelo. Será que é hoje que eu vou terminar um desenho? Será, cabelo? É hoje, é hoje. É hoje. Levantem as mãos. Segura na mão de Dinkidama. Deus. Estou vendo que colocaram músicas. A cabelo assim olhando tipo pathetic. Desculpa, gente, é porque a cabelo começou a live, ela spamou esse aí todinho, velho. Nossa senhora, maldade pura com essa cartola. Não é à toa que a OC dela é o diabo. Oh. Que foi? Para de mentir. É o diabo! Yeah. Saiu 50 tipos de ideia da cabeça desse Ctrl Z. Né? Tipo, 50. Pode pôr música. Cadê o seu Pode sim, pode possuidor de sim. sílaba tônica paroxítona estendida? Vai Ah, levar o pra tá! cacete. Ele está dormindo. Porque ele é um madrugador safado. Sem SR Renata psicótica. Rap da Renata psicótica, meu Deus. Meu Deus. Não pode colocar música. Não, pode sim. Ditadura de MS. Chote. A senhorita cabelo curto. Ah, tá cheio. Nossa. Ih, tem 20 músicas já. Viu? Não pode. Nossa. Não. Não. Tá colocando música, mas não dá Calma aí, pra colocar, Pikachu não. Gamer. Calma aí, Pikachu Eu tenho que Gamer. esperar Já isso vai acabar. começar. Oh, foi mal. Oh, não. Explode as músicas. Mas não tem como explodir. O diabo não deixa. O diabo que colocou essa mulher do Oh. mal. Pode pôr a música agora, Pikachu Gamer, mas só uma. Depois você pode pôr outra quando a música acabar. Se não me engano, existe um comando que dá pra dar prioridade. Mas eu vou ver com mais calma. Aí, essa Sua. música de Solaria. Ah, gostei. Sua bermuda, sua calça, ela é preta também? Tudo é Ok. preto, eu coloquei alguns detalhes de amarelo porque eu percebi que é preto demais.
It's too black. So we need some yellow. O rei de amarelo. Emo. Cabelo emo. Cabelo emo, índio Cabelo. bombado emo. Ink bombado emo, o quê? Eu sou pouco emo. Não sou muito emo, não. Uma vez emo, sempre um emo. Como já disse a velha. Velho Muri Muri no Mi. Mais conhecido como Keflaus. Em que é 30% emo. 30%. Isso me lembrou o Toguro, velho, que eu tava assistindo Yu Yu Hakusho e eu terminei o Yu Yu Hakusho esses dias. E obrigado, Fleonan, por estar tá acompanhando agora. Meu nome é Ink Knight e a gente vai ver aqui lives de Monster Hunter, alguns jogos indies, mas principalmente de arte, se eu conseguir manter a frequência, vai ser praticamente todos os dias, menos segunda e quarta, possivelmente. Quando eu quiser, Mas. basicamente, ele só vai quando eu quero. tem isso também. Se a cabelo quiser. Se ela não quiser live, não vai ter live. É isso. Oh, não. Aí ela tem um lencinho na cintura amarelo também. Tudo amarelo também, não mudei a cor. Ok. Deixa eu dar meu jeito aqui. Ok. Vamos ver se eu. Não tá muito amarelo. Mano, eu gostei dessa música. Pera, deixa eu terminar aqui. Ok, eu acho que tá da hora. Agora é só pegar Oh, shit, terminei. cor de Oh, eu tô preto. falando inglês, pelo amor de Deus. Por que eu tô falando inglês, Wink? Por que eu tô falando inglês? O que que você tá falando em inglês? Por que eu tô falando inglês? Are you crazy? Oh yeah. Me crazy. Ok. Ah, ficou da hora. Deixa eu ver. Não pode. Não sabia que o bonitinho vinha aqui. Ah, o bonitinho ele é mod. Moderador. Ele tem poder. Nossa, vocês ouviram, né? E eu estralo no meu dedo. Você Ah. fez o dedo? Eu tô te Que dizendo, é muito horror. sensível. Tá muito sensível o microfone. Irei copiar esse desenho modificado e fazer um novo do zero. Haha. Código Morse. Pode pegar. Fica à vontade. Vamos tentar fazer as correntes, pelo menos, antes de continuar. Essa música é muito boa, velho. Essa música é muito boa. Eu acabei de te entregar ela e você já. Nossa, obrigado. Essa música é muito boa.
Ah, mano, eu não tô acreditando ainda que o Mazer era ele em vez dela, mano. Tava mó de boa, mas não é ela, tão gentil comigo. Como Ah, assim? meu Ah. Deus do céu. Que isso, moça? Que isso, meu filho? Calma. Eu sei que ele é mod. Ah! Ele é um mod dos bons. Senão eu não falo com ele já faz um tempinho. Que tô toda hora indo e voltando no live. Aí agora vamos ver se eu consigo manter a frequência, desgraçado. Agora que eu não tenho mais limitação com SR, a teoria é pra eu fazer live mais do que nunca agora. Ah, ficou bom. Ficou tipo uns negocinhos de bronze. Nossa, agora vocês vão perder o cabelo não, o olho. Porque o cabelo da cabelo cortou é muito, Não tá muito. tão vermelho assim. Tá. Esse é um vermelho. Vermelho tomate. Tomate. Mas só que sem o to. Quem entendeu, entendeu. É nem tomate. Isso aqui sentou. Oxa, rapaz. É o relâmpago na cunha. Eu vou ver se antes de ser. Eu vou ver com minha mãe amanhã pra ver se tá bom pra tinta de cabelo pra mim. Você Ah, quer. não, é de. Você vai fazer Alexa. cabelo ainda vermelho? Não, ainda Ou. vermelho, vermelho, vermelho. Ah, droga. Que eu ia sugerir uma cor. Qual cor? Adivinha? Azul? Mas é legal. Essa é legal, essa é legal. Mas só que pra fazer outra cor, eu acho que eu teria que descolorir primeiro. Ah, Aí verdade. é mais caro. Olha. Pera, eu tô vendo um pontinho aqui. Era um pontinho. Olha que safadeza. Deixa eu ver. Eu sei que ele é mod de animes antigos. Sim, animes antigos. Ah, por que o Martelo não tá aqui agora? Eu acho que é porque ele deve estar descansando. Ele. Até onde eu lembro, ele tem um curso que ele faz. E, né? Tipo, nesse tipo de horário, domingo e tudo mais, eu acredito que ele deve estar descansando, sabe? Qual programa você está usando para desenhar? Eu estou usando o Clip Studio. Tá na descrição no nome da live mesmo, tipo, deve estar escrito. Deixa eu ver. Vai ser Vamos uma ver festa. se sai uma ideia daqui. Clip Por Studio. favor, leia. Hã? Por favor, leia. Eu não consigo ler. No lei. Não dá pra ver? Eu não consigo ler. Ixi. Ixi. Depois eu ajeito isso. Eu acho que eu preciso, no caso, encurtar, né? O nome da live e tal. Não, não é isso aqui. Minha língua travou. Ah. Caramba. O seu chifre também é vermelho? Não, preto também. Ai, ai. Meu Deus. Cabelo curto, tá. Mate. Oi, oi. Não, AD. Oh, não, AD. Mas de qualquer forma, muito obrigado pelo AD. De verdade. Você está me ajudando. E ajudando a si mesmo, porque aí eu vou fazer mais lives para você.
Então, estamos aqui numa situação de simbiose, onde você me ajuda me entregando AIDS e eu lhe ajudo lhe proporcionando entretenimento. E é isso. Eu vou deixar um detalhe. Cabelo. Você gosta do Flamengo? Por quê? Porque eu sou personagem flamenguista. Meu Deus. Queria dizer nada não, mas já dizendo, seu chifre ficou mó da hora. Você tem mó chifrão. Valeu. Você tem o zoião vermelho, né? Amarelo. Ai, meu Deus do céu. Tchau, tchau, tchau. O detalhe. E o detalhe. Tipo, é preto e a bolinha amarelo. Mas o detalhe do chip também é amarelo. Não, vai ficar vermelho agora. Vou deixar no meu traço. Tipo, vai ser minha decisão agora ficar vermelho. Vou colocar aqui algo mais. Agora vai me dizer que a pele é amarela também. Não, vermelho é claro. Ah, tá. Medo, Star Wars. Star Wars ou no? Acabou. Tem pontinho no cabelo. Pontinho no cabelo? Pontinho no cabelo, onde é que tá? Onde é que tá? Onde é que tá? Não tô conseguindo ver o pontinho. Cadê o pontinho? Não, ele foi antigo isso, foi antigo. Oh não. Ah, minha OC tem preto e branco, cinza. Por que você coloca essa música? Cabelo. Cabelo. Cabelo! Obrigado. Muito obrigado. Essa música é perfeita. Eu achei que isso era parte do cabelo, meu Deus. Gente, assistam Spy Family. Só digo isso. Assistam Spy Family. Olha, family. A gente tem que acordar o Taga logo pra assistir o episódio de One Piece e de Spider Family hoje. E precisa de Spy Family hoje, preciso de hoje um episódio novo. Não deem spoiler. Quem estiver assistindo aqui sabe e assistiu o episódio, não dê spoiler. Se você tem amor à vida, não dê spoiler. Se você tem amor à sua própria vida, não dê spoiler de Spy Family. Nem de One Piece. Entenderam já, hein? Será que entenderam mesmo? Você No... sabe já, hein? de One Piece eu já sei, mas não dei spoiler da animação. Ah, você colocou completo, que da hora. No bar. Ah, no cabelo embaixo da boca tem um pontinho bem cotoco. Pera, no cabelo embaixo da boca. Um pontinho bem cotoco. Caraca! Meu Deus! Como Mano! que ele viu? Mano! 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 Meu Deus! Nós temos sacanagem no Me do sitezinho céu! roxo. Obrigado, Mi. Muito obrigado. Caraca, velho. Pelo. Não, Loli, não, não.
Ela é uma criança. Cabelo, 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 cabelo. É Eu. tele, tele, telecena. Mano, é muito igualzinho. A telecena. Mano, é muito igualzinho. Ah, esse chiado que você estava ouvindo agora há pouco era o pessoal ali mexendo no liquidificador. Tá? Só avisando, caso vocês tenham estranhado e tal. Ah, se vocês estão ouvindo barulhinho de papel, é porque eu estou usando papel para não riscar tanto a camada. Olha só, eu terminei e falta 15 minutos para as 8. Uau! Não, não chame de lá. Não vi o anime da menina, não. Não, não é menina, não. É, ela realmente é uma criança. Ela tem. A descrição é que ela tem 5 a 6 anos. Olha a folha. A minha foda! Muito fofinho, muito fofinho. Tô apaixonado. Ai, que da hora, ficou muito bom. Ficou bom, ficou bom. Mas ela é anão. Não, então, é porque ela é baixinha mesmo. Ela é linda. Ela é minha deusa. Deusa. Pera. Peanuts. Eu nunca usei brush, então vamos ver se eu vou ver. Vixe. Ah, tá. Oxi. Vamos ver se eu. Sim. Ixi. É, não, não. Vou arriscar agora não. Aí, cabelo. Oh, legal. Gostei, ó. Que bonitinho, mano. Oh, não. Que da hora. Cabelo curto. Não esqueci Curto, como CC. velho. Ih, cabelo. Tá fedendo. CC. Não vai cagar. Meu Deus. Aí. Que foi? Mano, você colocou ela aí por cima. Assim. CC. Tá bom, Agora. pede. Foi. Ai, Vamos ver se eu faço mais um. mano, eu não tô acreditando ainda que eu pensei que a era mulher, Que isso, mano. Ai, meu calma. Deus. Ali não vi mas ela é não. Puta mulher. Será que a menina se chama anã? Aí ele vai ser pichulo pra sempre. Ah, não. Cabelo não ofensa, seu bem. Achei pesado. Eu sou, meu Deus, quase 2 metros. Meu Deus. Meu Deus. Pombo de Adão. Meu Deus, que incrível. Então, pera. Pra vocês não ficarem com saudade do
do magrelo. O homem, Magrelinho. a fera, Não, não é fera. o homem, o bicho. A criatura. Eu tinha o Transformers na putaria. Posso ser o que você quiser. Que é isso? Meu Deus, que isso? Tibia Rebellion Scarlet. Meu Não, eu vou Deus, fazer meu Deus. a Remilia Scarlet, mas agora não. Agora vamos focar aqui. Mas não se preocupa, eu vou fazer a Remilia Scarlet. Vou dar uma. Não digam. Não digam pro Taga que eu fiz isso. Ok. Ah, não, ah, não, Ele tem o nariz agora. Eu vou tirar o ah, não, ah, não. nariz no final. Mas vai ficar com o nariz assim até terminar. A maldade Ah, meu vagabunda. Deus. Tirar uma print pra ele. Mas que filho da mãe! Manda sua privada, manda sua privada. Olha que eu tirei a print. Hã? Olha que eu tirei a print, manda sua privada. Deixa eu ver, Manda manda aí, manda aí. pra ele. Meu Deus! A mulher só tirou. Só tirou do nariz. Ah, mano, que perfeito. Pera, deixa eu ver. Eu Mano, deixa tirei eu ver. uma 3x4 do nariz dele. Mano, será que dá pra. Mano, dá pra. Mano. Olha isso, cabelo. Ah, mano, na moral. Olha a foto que eu tirei, ó. Meu Deus. Meu Deus. Remilia. Não, cabelinho não é X9. É pegadinha. Pegadinha da Fico sei. falando desse tag aí, nunca vi na minha vida, só escuto falar. Nunca vi, né? Como eu só ouço falar. Então, se eu lhe disser-me que ele é um moço sumido, mas esse aí é Ele sumido. regulou o sono tudo de novo, aquele pé da É, puta. filho da mãe. Desregulou tudo. Ah, pera. Vou mandar no Discord dele em caps lock que sua orelha esteja quente. Estou falando de você. Você mesmo, bicho do mato. Bicho do mato. Bicho do mato, quem fala é a gente. Muita convivência. Hã? Nada. Você sabe que tem um void, né? Melhor você repetir. Não. Finge que não vai acontecer nada, né? Que não falou nada. Vixe, Ryan. Quer ver qual Maléfica. que é ousada? Eu sou ousada, mulher. Vou Homem. usar. Não é mulher. Não é mulher. Não é mulher. Homem.
Eu sou pô. Deixa eu ver. Pegadinha, fico falando desse tá, Caps Lock é usado. A única vez que eu vi ele foi no Macau, que você tava, nem entrei lá, muito assustador pra mim. Ah, eu sou pô. Pera, eu sou o quê? Eu sou o quê? Pera, eu sou o quê? Que música é essa? Cabelo. Essa música é muito boa. Que música é essa? Essa música é muito boa. Unbreak. Pois então, me Taga é um amigo meu, assim como a Cabelo. Yes. E Taga é um amigo que eu tenho desde uns bons 5, 6 anos. E é isso, no resumo. A gente se conhece por desenho, por Undertale e Monster Hunter. Foram as três coisas que fez a gente criar a amizade que a gente tem agora. Ironicamente, são as três coisas que a gente fica falando bastante. O único defeito da cabelo é a distância. O quê? O único defeito da cabelo é a distância, pelo terceiro. It's so sad. Já ouvi essa música uma vez. Acho que a Taga já ouviu você. Da hora. Acho que foi ele que me mostrou esse pan. Oh não, a orelha tá torta. Deixa eu ver se eu consigo fazer. Vamos ver, né? Mano, o começo dessa música é muito esquisito, mas é muito da hora. É esquisito de da hora. É bem, parece criança cantando, mas é bem da hora. Yes. Ficou bom. Meu Deus. Cabelo. Oi. Que bonitinho. Vamos ver. Agora. Eu lembro que a pele dele é essa. Mais ou menos. Vamos ver. Ah, essa música, na. Muito boa. Do My Chemical Romance.
Nossa, espero que não esteja muito forte. Ele usa uma folha em cima da mesinha pra não rabiscar tanto a mesinha. E estratégia para não rabiscar tanto. Oh, caramba. Fiz errado. Mas então, quando der certo, talvez eu passe lá nas calças. Foi mal aí por ter ser a pessoa mais ausente do mundo. Se a gente usa cor única. Meu Deus. É tenso que vai ter esse retorno toda hora, mas faz o quê, né? Brandão. Pra mim tá atrasado, mas pra vocês não, então eu não vou cantar, mas eu queria cantar. Pra não rabiscar tanto, é só não usar tanto. Mas não é assim que funciona. Deixa eu ver. Não ligo, amigos, que tem essa aqui mesmo. Não, moço, mas é daorinha a gente entrar em call, ficar de meme, de zoeira. Por sinal, como é que tá o pessoal? Como é que você tá em Skullgirls? Eu vi o último link que você me mandou. Eu fiquei decepcionado, não vou mentir, porque eu não gosto da Dália Negra. Não gosto. Não gosto. Não tem conversa. Dois pixels nessa parte do cabelo. Não, Mi. Como é que. Mi. Mi. Pela. Meu Deus, Mi. Mano, tá assustado. Meu monstro. Meu Deus. Meu monstro. Simples assim. Mano, eu vou deixar assim pra ver se eu consigo superar as expectativas do Mi, porque porra, bicho. Porra. Morri no Valhalla, agora vocês têm minha atenção. Que isso? Que é isso, meu ficar? O que aconteceu do Valheim? Você morreu pra quem? Qual deus, qual entidade? Pera, deixa eu tentar fazer. Pronto, agora eu tô um pouco no. Alô? Alô? Leleu. Alô, Pedro! Olá. Olá! Olá. Alô! Alô, Alô? Pedro. Que acabei mandando 14 coisas aí que eu tô com medo. Eu Spamou, mano, porra. estou indo pra todo mundo. Mas por que, cabelo? Pelo amor de Deus. Porque incrível. Incrível, mas não sei o que é Porque isso. sim. Eu só tô correndo. Meu Deus. Acho que assim vai ser mais É um rápido, ó. pixel. É um pixelzinho. Não ia dizer nada, não, mas acho que assim vai ser mais rápido. Wally! Alô? Wally! Alô? Alô? Wally! Ei, moço, no O meio da live. monstro saiu da jaula, Wally. Diga aí. Olha aqui, ó. O monstro saiu da jaula. Ei, moço, isso aí é meio difícil eu tentar aqui, mas eu tô no meio da live. Você tá em live? Moço, a gente A tá gente no ao tá no vivo. ao vivo, né, Cabe isso. cacete? Tá? É porque eu não recebi notificação.
Ah, nossa, essa parte vai ser muito boa. Vai gostar. Ah, é que meu amigo Pereiro está lendo Yu Yu Hakusho. Exatamente, Deixa eu ele ver está quantos lendo. capítulos Ele ainda não falta. viu Porque amanhã o começa anime. nossa mini maratona. Amanhã. Pera, você A acha que já é ideia é amanhã? começar amanhã. A ideia é começar amanhã. Pera, amanhã já vai dar pra você. Já, porque falta só 24 capítulos. Caramba! Então tá bom. Ah, Amanhã Maria, mas começa a tu mini lixou maratona. E mesmo. boa noite pra vocês que estão na live aí. Não Ah, nada. sabia, sinto muito. Não, tá tranquilo. Não se preocupe com isso, não. Pedro? Oi. Ah, ok. Você vai ficar aqui na call? Se você deixar, eu fico. Se você não quiser, Não, eu pode saio. ficar, cabeça. Oxe, que isso? O problema é porque a live vai acabar já já. Já que já já eu vou ter que sair para a casa Você de minha vai sair? vovó para dar Ah. um oi vovó depois de tanto Oi, tempo. vovó. Tempos complicados estes. Sim. Ah, deixa eu ver, morrendo vovó. Lobos. Ah, não. Me disseram que os Lá lobos vai ele de é novo. mediano assim. Na classificação. Vinsula! Olá! Não é que eu tava sumido, é que eu sou sumido. Mas vamos lá, né? Foi Todo sumido, kkk. dia que der certo, eu vou buscar fazer live. Acho que só não nas. Deixa eu pensar aqui. Acho que só não vai dar de fazer live segundas e quartas, talvez. Mas tirando isso, provavelmente todos os dias eu vou tentar fazer live. Ainda mais agora que tá dando certo as coisas que de microfone. O microfone é bem sensível, mas Microfone. tá Microfone. funcionando. Pronto. Migradofone. Como que é? Migradofone. Taga. Ok. Não, é de não. O quê? É de não. Ah, tomou Ed. Ah, Adificar. tomou Ed na cara, safado. Desculpa. Pera, me diz quando acabar o Para, Ed pra. Pera. Pera. Getcha. A nossa, você acha que dedicatio vai. A sua funny. voz, você vai demorar muito? Hã? Você vai Acabou, acabou. capolar mesmo? Não, então, eu vou ver ali. Alô. Eu vou mutar aqui o bot só pra. Não. Eu vou ali falar pra ver se já tá na hora de eu ir. Se for, aí a gente acaba a live, infelizmente, né, e tudo mais. Se não for, a gente continua. Mas. Caramba, foi tão bom que ainda queria continuar, que droga. Não. Pera, mas não saindo daí, porque se eu for fechar a live agora, eu aproveito e dou raid em alguém legal. No céu, bitch. O que cai da sala? Ai, não sabe. No céu, bitch. No Phelps. No Não. meia um. No, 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 Não. mano, dá raid. Dá raid no Phelps. Dá raid no Phelps. O Phelps vai ser muito da hora. Por favor. Eu vou Por favor. botar aqui rapidão, calma lá. Eu vou ali, já volto. Vocês ainda vão poder falar, então podem falar aí o que vocês querem. Por favor, não xinga. Vocês podem me banir, vocês têm essa capacidade de me banir. Entendeu? Então, só um segundo. Eu vou ali, já volto. Eu vou começar aqui uma. Eu vou começar aqui uma.
uma enquete para ver quem vocês querem que continue o canal, eu ou o Ink. Aí, se vocês votarem em mim, eu vou fazer uma raid pro Phelps. Aí, eu vou fazer lives todos os dias. Claro que o Ink vai fazer por mim, mas eu vou estar controlando ele. Aí, vai ser isso. O que vocês acham? Entendi. Cada manipulador. É Não, que isso? Isso é o de menos. isso. Sabe qual é? Ele falou que ia multar, não multou. E outra coisa louca, eu perguntei um bagulho e não me respondeu. Esse é seu ídolo? Esse é meu ídolo. Não é meu ídolo, não. Não é meu ídolo, não. Ô, louco, papas. Nossa, mas passa um olho nessa porta aí também, que tá foda, hein? Tá foda. Tá bom. É, O que cara, vocês estão primeiro, você falando? não mutou. Não, E segundo, eu mutei. você não respondeu quando te perguntei. Eu mutei na live. Eu não disse aonde que você mutou. Agora eu voltei. Diga aí o que vocês falaram. Não, você não respondeu a pergunta que eu fiz. Deixou no vácuo. Como é que eu ia responder? Mas não te perguntei. Como é que tu não respondeu? Dá raid no Phelps, Mano, dá mano. raid no Phelps, dá raid no Phelps, dá raid no Phelps. Eu não vou dar raid, não sei. Ele não gosta do Phelps. Não! Dá sim, dá sim, dá Não! Não! sim. Deus ama quem dá com amor. Deus ama Tá quem na dá com amor. Bíblia isso. Eu quebrei quando eu li a primeira vez, mas tá na Bíblia isso. Tem mais, você não Por respondeu a pergunta. favor, Wally. Não! Wally. Caos. Não! 785, ele não precisa. Eu posso entregar pra gente que mais precisa. Que é um. Né? Deus pediu. Não! Ele quer. É isso, galera. Eu vou mostrar pra vocês. Eu sei que é pulando de uma live de desenho para onde Monster Hunter e tudo mais, mas eu espero que vocês deem uma chance. Ela é uma pessoa muito legal. Vocês podem dar uma olhada e tudo mais. E me digam o que vocês acham. Ela é uma pessoa legal. Beaco MB. Então é isso. Muito obrigado, pessoal. Dá Eu raid vou no indo. Phelps. E e até logo. Muito obrigado pela presença, todo mundo. Eu vou colocar aqui para dar raid, né? No Phelps, no Phelps, no Phelps, no Phelps, no É Phelps, no isso. Phelps. Obrigado. No E até logo. Phelps. Até logo, 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Falou! Já foi. Feliz domingo. Oh.